queria. É muita noite de Natal. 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 Noite de Natal, esta noite vai ser fora do normal. A palavra entre nós é união total. Foi desta quadra um Natal super especial. Agora é que é sério. Não te assustes, Maria. Eu chamo Gabriel e tenho uma mensagem para ti. Maria, estás grávida? Estou grávida. É verdade. Mas como se eu sou virgem? Isto é blasfémia. Não é, pai, se não me perguntes. Eu sou um anjo. Ainda nem sei que se me deram, vê lá tu. Vê lá. Querida, cheguei. José, temos que falar.